Okay. Our video man likes me to clap before we start. O cameraman quer que eu dê uma como é que se diz? Palma. Yeah. He's a Russian man who does all of our videos and puts them onto the internet. Ah, é um russo que faz todos os vídeos e coloca na internet. Ele pede que ele dê uma palma no início do. And he does that voluntary, like we do, everything voluntary. Ele faz isso de forma voluntária, como eles, tudo voluntariamente. Their names are Igor and Lina. O nome deles é Igor e Lina. And they live in Australia. We met them through this same talking to people. Eles moram na Austrália e conhecemos eles através das palestras. Oh yes, also the whole reason why we're here is because there are people in Australia who heard that there were groups of people in Brazil who wanted to hear more about the divine truth and they decided to give us the money to come to Brazil. Então, o motivo que nós estamos aqui porque algumas pessoas na Austrália ouviram falar aqui no Brasil, queriam que nós viéssemos apresentar e eles nos doaram dinheiro para poder vir até aqui. So that's very good for us, isn't it? Isso é muito bom para todo mundo, né? Yeah. And as it turned out, our flight to Brazil would have cost very similar to a flight around the world. Então, no final das contas, a viagem até o Brasil custa quase que o preço de uma viagem ao redor do mundo. And so what we decided to do was get a flight around the world. Então a gente fez uma volta ao mundo. So we've been to Sweden. Fomos para a Suécia. To England. Para Inglaterra. To the USA. Para os Estados Unidos. And to Barbados. Para Barbados. And then to here. E agora aqui. On this trip. Nessa mesma viagem. All in 3.5 weeks. Tudo em 3 semanas e meia. Yeah. Yeah. So been very busy. Very little time to sleep. Pouco tempo para dormir, muito ocupados. So when we arrived last night in Brazil, we slept for 12 hours. Então quando chegamos ontem à noite no Brasil, nós dormimos por 12 horas. Many of you want to understand how to practically have this relationship with God. And we do want to cover that today before you go home. Então muitos de vocês querem saber como que pode ter essa relação de maneira prática com Deus e nós vamos falar sobre isso antes de vocês irem embora hoje. But there are some basic principles we need to understand about the human soul before you can understand the connection between God and yourself. Então existem alguns princípios básicos sobre a alma humana que tem que ser compreendido primeiro antes de entender como funciona a conexão entre você e Deus. So we need to firstly explain those things before we can explain the actual connection and how that works. Então precisamos primeiro explicar essas coisas para depois poder explicar como é que essa conexão realmente acontece. But before we do that, I promised that there were two people who wanted to ask some questions, so I promised you could. Então vamos primeiro responder begin. As perguntas de quem tinha ficado para fazê-las. Você falou um pouco sobre a questão do sofrimento humano e a questão da maldade. E uma pergunta que eu sempre tive, desde muito criança, é por que existe tanto sofrimento e, depois, buscando nas várias tradições espirituais, acho que eu tenho que te deixar. You spoke about evil and human suffering, and she's been asking herself that ever since she was little. A gente encontra em várias delas, inclusive na religião cristã, uma referência de que fomos criados perfeitos e que em algum momento houve uma queda, houve uma interferência. Okay. For example, in Christian religion, they said that we were born perfect and at a certain point there was a fall. Você partilha dessa visão e se partilha em que momento que houve a queda? Do you share this view? And then, if you do, when did this fall actually take place? Yes, this is a very important question to understand about the human soul itself. Isso é uma pergunta muito importante para ser compreendida que tem a ver muito com a alma humana. The truth is that God created every single human soul perfect. A verdade é que Deus criou todas as almas humanas perfeitas. But
As soon as we incarnate onto this planet, the imperfections of our parents infiltrate our emotional condition. Mas no momento que encarnamos aqui na Terra, as imperfeições dos nossos pais infiltram na nossa alma. So the question of perfection relates not only to the first human couple, but also to what happens to every person when they are born. Então a questão da imperfeição não tem só a ver com o primeiro casal que existiu, mas com todas as crianças que nascem. Now God did create a first human couple. Deus realmente criou o primeiro casal humano. I have actually spoken to them. Eu já falei com eles. They live in the spirit world. Eles moram no mundo espiritual. And their names that they gave themselves were Amon and Aman. O nome que eles deram a si é Amon e Aman. Amon means the female I am. Amon significa o feminino de eu sou. And Aman means the male I am. E Aman significa o masculino de eu sou. And those two first people that you can actually speak with in the spirit world. E essas duas pessoas que vocês também podem conversar no mundo espiritual. They were created physically perfect, and also their soul was perfect like every other soul that God creates. Eles foram criados perfeitos fisicamente, e a alma deles também era perfeita como qualquer alma é criada por Deus. And they, through a process of using their free will, e eles, através do processo e utilização do livre-arbítrio, decided to actually work out of harmony with love. Decidiram viver em desarmonia com o amor. They believed at the time that they would be able to become like God. Eles acreditavam na época que eles iam poder ser igual a Deus. Without having a relationship with God. Sem ter uma relação com Deus. And because they chose to try to do that, they decided to take many actions that were unloving and outside of God's laws. E porque eles tomaram essa decisão, eles acabaram agindo de diversas maneiras fora das leis de Deus. And then as they took those actions, their own soul condition, which I will describe to you soon, what that is, it degraded in condition. E à medida que eles iam agindo assim, a condição da alma, que eu vou explicar daqui a pouco, foi degradando. And as it degraded in condition, more unloving behavior was chosen. E à medida que foram degradando em condição, mais eles escolhiam ações em desarmonia com amor. And more suffering. E mais sofrimento como resultado. However, each one of us, when we first are conceived, no entanto, cada um de nós, quando somos concebidos, we are pristine in our nature. Nós somos puros na nossa natureza. But now, as soon as we are conceived and we're living now inside of our mother's stomach, tão logo somos concebidos e já estamos vivendo no útero da nossa mãe, we start absorbing the negative emotions and beliefs of the world in which we live. Começamos a absorver as emoções negativas e as crenças negativas do mundo que vivemos. And primarily we absorb the unhealed emotions of our mother and our father. E principalmente absorvemos as emoções doentes dos nossos da nossa mãe e do nosso pai. And once that occurs, we start then deciding to act upon those particular emotions. E à medida que isso acontece, começamos a tomar decisões a partir dessas emoções. And this is like a person who's acting out of hurt towards others, and eventually we create more hurt. Isso é como uma pessoa que a partir da sua dor age com os outros, criando mais dor. Now each of us can change that. For example, a parent can clear away many of these emotions so that the child, when it is first conceived, no longer has them. Então, a gente pode mudar isso. Um pai ou uma mãe podem curar essas emoções doentes e quando a criança nasce não vai ter essas emoções. But many parents do not choose to do that. Mas a maioria dos pais não decidem fazer isso. And so we have this continual cycle of unloving behavior perpetuated through history. Então temos um ciclo contínuo de atitude em desarmonia com o amor durante toda a história. But all of us can actually stop it first in our families and then in society.
podemos parar com isso em primeiro lugar com as nossas famílias e depois isso vai atingir a sociedade. So we are capable of reaching perfection while we exist on earth and not having any negative emotion. Então, nós somos capazes de atingir a perfeição enquanto vivos na Terra e não possuir mais nenhuma emoção negativa. And that's what happened to me in the first century. E foi isso que aconteceu comigo no primeiro século. And the reason why myself and Mary returned is we want to demonstrate that same thing again in this century. E o motivo que nós resolvemos retornar para a Terra é porque queremos mostrar isso de novo para as pessoas nesse século. So to do that, we had to arrive in a state that is imperfect. Então, para fazer isso, tivemos que nascer num estado imperfeito, como todo mundo. And then show you how to become perfect. E mostrar para vocês como se tornar perfeito. Through this relationship with God. Através dessa relação com Deus. So, in answer to the question, in summary, the primary thing to remember is that God created perfect individuals. Então, respondendo à pergunta, o que é importante lembrar é que Deus criou indivíduos perfeitos. And man, through his actions, created imperfection. E o homem, ou a mulher, através de suas ações é que criou a imperfeição. And through the actions that are unloving, we continue to perpetuate imperfection. E através das ações que estão em desarmonia com o amor, nós continuamos a perpetuar a imperfeição. Yeah. Does that make sense? Sim, responde, mas de uma certa maneira permanece a dúvida. Então, enquanto espíritos perfeitos, né, quando dois seres vão encarnar, vão vir para o planeta Terra, o que, que determina que um vai nascer em um casal que tem, segundo a seu termo, um nível de desenvolvimento de amor maior e o outro um nível de desenvolvimento muito pequeno? Okay, so imagine two people, two beings that are going to be born. What determines one that's going to have a higher development of love compared to the other? The beings are in exactly the same. The people are exactly in the same condition of love before they are conceived. Então, as pessoas estão exatamente na mesma condição de amor antes de ser concebidos. But there are personality traits in the parents that attract a particular person to be conceived. Então, existem traços de personalidade no pai que atrai uma determinada pessoa para ser concebida. And this child being conceived is the perfect child for the parents to learn from. Essa criança, quando concebida, é a criança perfeita para ajudar os pais a aprender algo. But unfortunately, many times the parents do not learn from them. Mas infelizmente, a maioria das vezes os pais não aprendem nada com os filhos. And they damage the child in the process. E vão danificando a criança durante esse processo. And as a result of that, the child then grows up having unhealed emotions. E como resultado disso, a criança cresce tendo emoções lesionadas. Then the child acts upon those unhealed emotions and causes damage to others. E ela age em cima dessas emoções doentes, causando danos para as outras pessoas. And this is the cycle of violence that we perpetuate on this planet. E esse é o ciclo de violência que nós perpetuamos no planeta. So what we need to do instead of that is we need to recognize our personal responsibility to become more loving. Primeiro o que temos que fazer é reconhecer a nossa responsabilidade pessoal de nos tornarmos mais amorosos. And then if we become more loving, any child we have will automatically be more like its pristine nature. E qualquer filho que venhamos a ter, se nós nos tornarmos mais amorosos, vai vir numa situação mais pura. And this is a beautiful gift that we give to that child. Isso é um lindo presente que podemos dar para essa criança que vai nascer. So when we are worried about the world's suffering, então quando nos preocupamos com o sofrimento do mundo, we need to see our own part in how the world suffers. Então, temos que enxergar a nossa parcela deste sofrimento. Many times there are emotions inside of us that create suffering for others. Muitas vezes existem emoções dentro de nós que causam sofrimento nos outros. And we need to be very honest with ourselves. E temos que ser muito honestos conosco.
When we are honest with ourselves, we have the capacity to grow in love. Quando somos honestos com nós mesmos, temos mais capacidade de crescer em amor. But if we refuse to be honest with ourselves, there is no way love can grow. Mas se recusamos ser honestos com nós mesmos, é muito difícil que o amor possa crescer. So the first human couple, Ammon and Aman, decided that they wished to grow without God. Esse primeiro casal, Ammon e Aman, decidiram que queriam crescer sem a participação de Deus. And as a result of that, they had to become self-reliant. E como resultado disso, eles só podiam contar com eles mesmos. And self-reliance is one of the biggest single emotional errors that we have chosen to continue with on the planet. E essa emoção de contar consigo mesmo, depender só de si, é uma das emoções piores que existem no planeta. Instead, we need to learn how to rely on God. Temos que aprender a contar com Deus. But to do that, we have to understand the process. Mas para fazer isso, temos que entender o processo. Yeah. Does that make sense? Bom, eu permaneço ainda com a mesma questão. She still has the same doubt. Mas eu acho que tem muitas coisas também que você tem para tratar. Não sei se é o caso da gente aprofundar. Mas a sensação que eu tenho é que é muito difícil, na minha percepção, né? Eu entendo isso tudo que você falou. She understood everything that you said, but it's hard for her in her perception. Mas como, por exemplo, no início, aí, porque se a gente for partir para uma explicação das reencarnações, fica muito claro. Okay, if we talk about reincarnation, it becomes very clear. Mas se partimos de um ponto lá atrás, onde aquele ser ele estava em estado puro e latente, e com todas as possibilidades de amor, me parece, na minha percepção... But if we think about those people that were pristine, it's hard to understand in her perception. Me parece estranho que um ser vá para uma família onde ele vai ter condições de crescer razoavelmente e o outro vá para uma família onde ele vai ter se violentar de todas as maneiras na vida. Yeah, she says it's hard to understand why one person goes into a family that will give him conditions of growth and another one goes to a family that will not give him conditions. Well, if they are all the same before. And to explain the answer, I need to explain the next step. And we're asking questions now that are in advance of what I've already prepared. Para te explicar isso, ele precisa explicar algumas outras coisas. Tem os passos para poder chegar até essa explicação. Então, é melhor que ele continue com a discussão e que muitas dessas perguntas vão ser respondidas. Ok, eu agradeço. E eu acho que agora mais importante também é um pouco que isso que ele disse, da importância de... Porque, de uma certa forma... E de diferentes maneiras, todos nós somos buscadores da verdade aqui e de Deus. Mas assim, essa coisa prática mesmo que eu também queria, de saber, ele falou da oração, né? Uma das ferramentas que ele nos desse, algumas ferramentas para... And she's asking for tools of how to create this process. I can also answer those as well. Let's address one issue though. Whenever we create a belief system that explains sadness, we are actually creating another belief system in error. Então, toda vez que nós sentamos, que criamos um sistema de crença para explicar a tristeza, nós estamos criando another, what was the last part? Belief system that contains error. Vamos estar criando um sistema de crenças que vai conter erro também. So let me explain what I mean by that. Many times, what happens inside of us is we create a belief system because that belief system is preferable to us than another belief system. Então, porque muitas vezes nós criamos um sistema de crença porque esse sistema de crença nós preferimos do que um outro. And the reason why we do that is because there are emotions that we get to avoid by having a specific belief system. E fazemos isso porque dessa maneira evitamos algumas emoções que não queremos sentir, criando uma outra crença. So, for example, the belief system about a punishing God, it gets us to avoid this feeling that we have that we want bad people to be punished. Então, essa crença de que Deus pune é uma maneira de evitar a nossa própria emoção de que nós gostaríamos que as pessoas más fossem punidas.
If we did not have a feeling inside of us that we want bad people to be punished, then we would not believe in a punishing God. Se nós não tivéssemos a emoção de que nós achamos que as pessoas más deveriam ser punidas, nós nunca acreditaríamos que Deus é punidor. And this illustrates the link between what we want to believe and therefore what we create as a belief. Então aí mostra a conexão entre o que nós queremos acreditar e o que nós acreditamos. And if we are truly going to grow as a human race, we need to stop doing that. Então, se nós queremos crescer como uma humanidade, como uma raça humana, nós temos que parar de fazer isso. We need to recognize that we have the emotion inside of us that I want to punish others. Nós temos que reconhecer que nós temos a emoção dentro de nós, eu quero punir os outros. And we need to ask ourselves, is that emotion a loving emotion? E temos que nos perguntar, essa emoção é uma emoção de amor ou de desamor? And if we could see that it wasn't a loving emotion, then we can see that the belief system must also be unloving. E se sentimos que essa emoção não é uma emoção de amor, então podemos concluir que esse sistema de crenças não é baseado em amor. And God does not create unloving truth. E Deus não cria verdade que não seja baseada em amor. There is only loving truth. Só existe verdade amorosa. But many of us believe the truth is unloving. Mas muitos de nós acreditam que a verdade não é desamorosa. Because when we're told the truth by someone else, we often feel that they're being unloving to us. Porque muitas vezes quando as pessoas nos dizem verdades, nós achamos que eles não vão sendo amorosos com a gente. So if a man is told that he's got too much of a belly, então se alguém chega e diz para o homem que a barriga dele está muito grande, he often feels unloved. Ele sente que não foi amado pelaquela pessoa. Instead of going to the gym and working off the belly. Ao invés de fazer atividade física e emagrecer. Or even better, finding the sole reason why the belly gets created. Ou até mesmo ainda encontrar a razão na alma dele que está fazendo com que ele engorde. And many women, if they've been told they've got a big bottom. Here in Brazil, people like that. Diz que muita mulher diz que está com a bunda grande. Eu explico que aqui no Brasil elas gostam. And then they get upset. E elas ficam tristes. Instead of working on why they have a big bottom. Ao invés de trabalhar no motivo que eles, because here in Brazil people try to make it bigger, okay? Right. Or you could say so sagging bottom. Sagging bottom. Uma bunda caída. Acho que combina mais com a cultura. And if someone is told they are fat, when they are actually fat. E se alguém é dito que está gordo quando eles realmente estão gordos? They could actually save their life being told that. Eles podem até salvar a vida da pessoa sendo que alguém diga isso para eles. But we are very resistive emotionally because we get feelings of hurt from truth. Mas nós somos muito resistentes emocionalmente porque a gente sente uma dor emocional quando nos falam a verdade. So we've got to give up this concept that the truth is unloving. Então temos que abandonar esse conceito que a verdade é desamorosa. And we've got to allow ourselves to see the truth is always loving. E temos que entender que a verdade é sempre amorosa, mesmo que a pessoa não se sinta bem. Now of course, if I'm angry while I'm telling the truth. Claro, se eu estou agressivo enquanto eu estou dizendo uma verdade para alguém, then I am being unloving. Então eu estou em desarmonia com o amor. So this is the things we need to consider when it comes to love. Então são coisas que temos que considerar com relação ao amor. We need to understand how important it is to see love as the measuring stick. Então é muito importante nós enxergarmos que o amor como uma medida para as coisas. And remember I said earlier in the discussion that truth and love are very very important to each other. Como eu falei no início, o amor e a verdade são muito importantes uma para a outra. And we can't have love without truth. E não podemos ter amor sem a verdade. Even though you might like to have it. Mesmo que vocês possam querer não ter a verdade. Yeah. Truth is the most important thing if we ever want to grow. A verdade é a coisa mais importante se a pessoa quer crescer. So let's proceed with the discussion about the soul, the human soul. Então vamos falar sobre a alma humana. Might just rub that out.
So God, this is God. God wanted to have children. Então esse é Deus, Deus queria ter filhos. The reason why God desired to have children was to share her love with these children. Então o motivo que Deus quis ter filhos é porque ele usa ela. Ela queria compartilhar o seu amor com seus filhos. And isn't that the most purest reason to have a child? E essa não é a maior a razão mais pura de querer ter um filho? So God created billions and billions of children. Então Deus criou bilhões e bilhões de crianças, filhos. And these children have a certain characteristics and attributes. E essas crianças têm atributos e características específicas. Now every child has personality. Então toda criança tem uma personalidade. Which they can develop if they desire to. Que elas podem desenvolver se quiser. They have certain traits that are a part of their nature that God gave them. Tem determinadas características que faz parte da natureza deles que eles receberam de Deus. These children also have not yet experienced life. Essas crianças antes de nascer ainda não experimentaram a vida. So they are not even conscious of who they are. They have had no experience about who they are. Eles não têm consciência de quem eles são. Isso é antes de nascer. So no experience. Before you're born. Yep. Before you were born. Before you were conceived. Antes de ser concebido. Yep. So they have not had a knowledge of themselves. They are not self Eles não têm nenhum conhecimento de quem eles são. Not self-aware. Eles não têm consciência de si. Because you need to gain experience to be self-aware. Porque você precisa de experiência para ter consciência de si. Does that make sense? Faz sentido? Now, these children are also made in a similar way to God's soul. In fact, God calls it made in her image. Essas crianças são parecidas com como Deus é, tanto que ele diz que são feitas à sua imagem e semelhança. Sorry? Yeah, because in Portuguese we don't only say image, we say image and similarity. Similarities, yes. Yeah. Image is more like the mirror you see, you know, the image you see in your mirror. Uh-huh. So God created the soul to have very similar possibilities as God's own soul. So that's the way we say it, image and similarities. Yeah, yeah. As a result of that, God created masculine and feminine qualities in each one of these children. Como resultado disso, Deus criou qualidades femininas e masculinas em cada um de seus filhos. And then God gave them a way to discover themselves. E Deus deu uma maneira para cada um para descobrir a si mesmo. God created a universe in which the children could play. Então Deus criou um universo onde as crianças poderiam brincar. And then they could discover themselves through this play. E pudessem se descobrir através dessas brincadeiras. But God created a process in which they could enter this universe. E Deus criou um processo de como as crianças poderiam entrar nesse universo. And that process is called incarnation. E esse processo se chama encarnação. The very first time you ever come to earth is called incarnation. A primeira vez que você vem para a Terra se chama encarnação. We have a microphone up there back there, thanks. Where is the microphone? No, there's one there, but there should be another one. Isabella. Up the back. Our microphone handler is not on the, what do you say, on the ball, wasn't it? Obrigado. Bom, então quer dizer que uma vez que nós nascemos, nós somos eternos. So it means that once we're born, we are eternal. We are eternal before we are born, but we are not conscious of that fact. Nós somos eternos antes mesmo de nascer, só que nós não temos consciência disso.
we become conscious of it by being conceived. Nos tornamos conscientes disso através da concepção. So from the moment of conception, we are now experiencing life and becoming self-aware. Então, no momento da concepção, agora nós estamos experienciando a vida e tornando consciente de si mesmo. Isso na primeira concepção. This in the first conception. The very first conception, yes. Tá. Na primeira. Então, quer dizer, e Deus tem criado mais filhos? So, God is still creating more children? As far as I'm aware, yes. Pelo que eu sei, sim. When I say as far as I'm aware, there are other universes that I've yet to visit. And therefore I do not know what is happening in those particular universes. Que eu quero dizer que até onde eu sei, porque existem outros universos que eu ainda não visitei, então eu não posso falar dos outros. But in the universes that I have visited, there are 36 of those. Nos universos que eu já visitei, existem 36 deles. And you can observe the creation of these new souls. E você pode observar lá a criação dessas novas almas. And from a perspective of history, we are still very short in history. De uma perspectiva histórica, nós estamos bem curtos ainda. And there are many planets in the entire universe that are yet to be inhabited. E existem muitos planetas no universo que ainda vão ser habitados. But they are being prepared for new children of God. E estão sendo preparados para novos filhos de Deus. Which tends to indicate that God's condition or God's desire is to continue to create new children. O que indica que o desejo de Deus ainda é de criar mais filhos. E you wanted to ask? Mas então tá. E esses novos filhos, eles vêm para a Terra? Eles nascem aqui também? Estão nascendo atualmente? Are born here on the earth? They are born they are conceived on many different earths, not just on this earth. São concebidos em diversas outras terras, não só nessa. And God wishes to enter into a personal relationship with every single one of them. E Deus quer uma relação íntima com todos eles. But whether the person will enter into the relationship will depend upon their own will. Se a pessoa vai ou não ter uma relação com Deus vai depender da sua própria vontade. Só mais uma pergunta. Bom, mas e no caso que a gente tem ouvido falar sobre crianças índigo, sobre crianças cristal, essas crianças é o primeiro nascimento delas ou elas já estão aqui há muito tempo? She's talking about indigo and crystal children. Or is this their first life or have they been here for a long time or what? In the discussion of the human soul, I can explain why certain children have what it appears to be advanced knowledge. Na explicação sobre a alma humana, ele vai explicar por que algumas crianças têm alguns conhecimentos avançados. Because it is much more involved than people on earth believe. What did you say first? It's much more involved or much more complex than people on earth believe. Isso é muito mais complexo do que as pessoas na Terra entendem. There is many spirits influencing these children. Existem muitos espíritos influenciando essas crianças. And there is also quite a lot of very heavy spirit influence on the planet and also bright spirit influence on the planet. Existe uma quantidade enorme de espíritos negativos influenciando o planeta, como também espíritos de luz influenciando o planeta. And when you are a child, you are much more open to spirit influence than when you are an adult. E quando você é pequeno, você está muito mais aberto à influência dos espíritos do que você quando é adulto. Many of us when we become adults are no longer influenced by spirits much at all or aware of that influence. I should say we are no longer aware of that influence. Os adultos geralmente perdem a consciência da influência dos espíritos mais tarde. But a child can often see the spirit who is trying to influence them. He can feel the spirit, he can hear the spirit's words. All of those things are going on for the child. A criança frequentemente consegue ver, ouvir, sentir o espírito que está tentando influenciar ela. And if the child has a very intellectual spirit or knowledgeable spirit with them, then he can hear information from that spirit. Se a criança tem um espírito muito inteligente que tem muito conhecimento próximo dela, ela consegue captar. And then he can speak the words that the spirit is speaking. E ela pode dizer aquilo que o espírito está falando para ela. So this is why there are many children that seem to have a lot of knowledge
E é por isso que tem muita criança que parece ter muito conhecimento. Na verdade, elas estão obtendo esses conhecimentos dos espíritos. And it's not yet their own knowledge, because if it was, their whole life would turn out to be very different than what it does. Não, o conhecimento não é delas. Se fosse delas, de experiência delas, a vida delas mudaria completamente. When it's your own knowledge, it affects the love that you have to share to others. When it's somebody else's knowledge, it's just knowledge that is yet to affect your life. Quando o conhecimento é próprio, afeta as pessoas. Quando não é teu, não afeta as pessoas ao redor. And this is the problem with many of these spiritual experiences, is they are not accurately interpreted. Esse é o problema dessas experiências com espíritos, que a interpretação não é correta. So I'd like to explain how some of these things happen today and tomorrow. Então ele vai explicar um pouco hoje e amanhã de como essas coisas acontecem. Yeah. Inicialmente eu tinha uma pergunta, duas agora já vieram milhares aqui. He said he first had one, two questions, now he has a thousand. That is the normal case. What we want to do is encourage this, because this is how your soul grows. Isso é normal e eles querem encorajar isso, porque é dessa maneira que a alma expande. Ok. Bom, primeiramente sobre a questão do universo, vários universos, isso é meio complexo para mim, claro, da minha compreensão. E eu queria entender, esse universo que eles chamam são galáxias próximas, são várias galáxias, ou universo e expansão, porque tem uma teoria também sobre isso. Okay, he says for his comprehension, it's difficult to understand the issue of the universe. He wants to know, are you talking about galaxies or parallel universes? I suppose you could call them, and many scientists have called them parallel universes. They are universes that exist in different dimensional spaces than the physical dimension. Então é como alguns cientistas explicam e chamam de universos paralelos que existem em outras dimensões. And they can actually occupy the same physical space as a physical dimension universe. E eles podem ocupar o mesmo espaço que um universo físico, o mesmo tamanho de espaço. In addition to occupying a different type of space. Além de ocupar um espaço diferente, um diferente tipo de espaço. And some of the universes do not have the compression of time like we have in the physical universe. E alguns dos universos não têm a compressão do tempo como nós temos no nosso universo. So in other words, there are no time limitations in these universes. Em outras palavras, nesses universos não existe o limite do tempo. So each universe, as it grows in love, it has less restrictions. Então cada universo, à medida que cresce em amor, tem menos restrições. So the Earth-based universe has the universe, the physical universe that we see around us, in which our Earth exists, has certain limitations. Então o nosso universo, como a Terra, tem certos limites. And the purpose of these limitations is to teach us about love. E essas limitações são para nos ensinar sobre o amor. And then once we've learnt those basic lessons about love and we progress to these different universes, then we will learn more things about love and have less restriction. Então, à medida que progredimos sobre o amor, partimos para universos com menos restrições sobre o amor. And also, very interestingly, if we learn these particular things on Earth, here on Earth, then we have less restriction here on Earth as well. E interessante que se aprendemos sobre essas coisas, sobre o amor aqui na Terra, também vamos ter menos restrição aqui na Terra. So this is the beauty of growing in love, is it creates a less restrictive life. Essa é a beleza de crescer em amor, ela cria uma vida com menos restrições. And you will be quite amazed of many of the things you currently do not understand. As you grow through this process, you'll come to understand things that you never imagined. Durante esse processo, vocês vão conhecer coisas que vocês nunca imaginaram. But then when you understand them, you can use them in your everyday life, and then you'll wonder how you lived without them. E depois que entender essas coisas, vocês vão usar no dia a dia e vão se perguntar como que eu não sabia isso antes. And this is a beautiful way that God's created for us to discover everything about God, but also everything about ourselves. Essa é a maneira linda que Deus criou para que pudéssemos aprender tudo sobre Deus e também descobrir tudo sobre nós mesmos. Mais uma.
é algo, está escrito num livro de um sábio, que é assim, o ser humano tem uma origem e tem um destino. Okay. It was written in a book of a wise man that the human being has an origin and a destiny. É que o espírito é eterno e a alma é transitória. That the spirit is eternal and the soul is transitory. Yes, I know there are many of these theories. But again, these things are often, once you talk to the people who wrote it after they pass into the spirit world, they revise their theories. Isso, muitas dessas coisas foram escritas, mas uma vez você falar com esses espíritos, depois que eles morreram, eles revisaram as suas teorias depois. And for many people, they believe the spirit body is the soul. Para muitas pessoas, acreditam que o corpo espiritual é a alma. But this is not the case. Mas é, esse não é o caso. The spirit body is separate to the soul, and I'll describe through this process how it's created. O corpo espiritual é separado da alma e eu vou explicar como isso é criado. Okay. Okay. Eu queria também dele falar um pouco sobre falácias, é claro, né, sobre seres intraterrenos, se existe essa possibilidade de existir na Terra. If there's the possibility of intraterrenian beings that live in the earth. There are many people who live in the earth, but they are not people in the same dimension as what we are. Existem muitas pessoas que vivem dentro da Terra, mas não estão na mesma dimensão que nós. They have passed over into the spirit world in a very dark condition. Eles morreram e foram para o mundo espiritual numa condição muito escura. And they have found places in the earth that match their condition. E eles encontraram os locais dentro da Terra que combina com a condição de amor deles. And they live there until they realize that they can grow. E eles vivem lá até que eles possam se conscientizar de que eles podem crescer. There are also very many people who have passed into the spirit world who are still living on earth. Existem muitas pessoas que também foram para o mundo espiritual e que ainda estão vivendo na Terra. So they've just passed into the first dimensional existence. They're invisible to the average person's eyes. Eles acabaram de passar para a primeira dimensão, são invisíveis para as pessoas vivas. But the reality is they are still living on earth. Mas a realidade é que eles ainda estão vivendo aqui. And the reason why they do this is because they're often very afraid to go into the spirit world. E o motivo que acontece isso é que eles têm muito medo de ir para o mundo espiritual. Or they do not even believe that there are other dimensions. Ou não acreditam que tem outras dimensões. So they never try to discover them. Então eles nunca tentam descobrir isso. Mas eles vivem. It's sort of like a limbo of the Catholic Church that the Catholic Church describes. É como o limbo que a Igreja Católica descreve. They have not yet made the transition through death. Não fizeram ainda a transição da morte. Because they misunderstand death. They had beliefs on earth that they hold on to and never let go of. Eles não entenderam sobre a morte e seguram as crenças que eles tinham na Terra e não largam. And some of you have had experiences where you walk into a house and you know there's someone in spirit living in the house. E vocês provavelmente já tiveram experiências de entrar numa casa e sentir que tem alguém que está ali vivendo naquela casa. And sometimes you don't like the feeling from that person. E às vezes vocês não se sentem bem com aquela energia. So you ask somebody to come along who talks to spirits to get rid of the. E aí vocês às vezes pedem para pessoas ir lá naquela casa, alguém, um médium, para falar com o espírito. But sometimes he goes, well, it's my house. E às vezes ele diz para a pessoa, essa casa é minha. And he doesn't want to go. E ele não quer ir embora. And this is because he is still connected to the earth. Isso é porque ele ainda está conectado à Terra. And we can explain many of these things tomorrow afternoon, because that's what I wanted to talk about with regard to the spirits and their influence upon us. E amanhã nós vamos falar sobre isso, sobre os espíritos e as influências deles sobre nós. Can we continue with the discussion about the truth about the soul? A verdade sobre a alma. Podemos continuar? She'll wait. She has a question. Because there, I think in explaining what happens, many of your questions will be answered. Porque eu acho que explicando como funciona, muitas das perguntas vão ser respondidas. Yep. So let's do that. So we have these souls that have not yet come to earth
or to any other earth, and therefore have not yet had any experience at all. Então temos aqui almas que não vieram para essa terra ou nenhuma outra terra e não têm experiência nenhuma de vida. But they want to come to earth because that's the only way that they can start their life experience. Mas eles querem vir para a terra porque é a única maneira que eles podem ter a experiência de vida. And when a man and a woman in on the earth have sex, quando uma mulher e um homem na terra fazem sexo, they create two bodies. Eles criam dois corpos. One of those bodies has a genetic, physical, genetic structure. Um desses corpos tem uma estrutura física genética. So I call it physical body or corpo material físico, body. Ou corpo material. Yeah. And one of those bodies has a spiritual genetic structure. E o outro tem uma estrutura genética espiritual. And so I call it a spiritual body. Então eu chamo de corpo espiritual. And one of these soul, half of the soul, one half of the soul is attracted to and connects to those bodies. Então, uma metade dessa alma se sente atraída e se conecta a esses dois corpos. They connect to the physical body, the soul connects to the physical body by what is called a silver cord. Então, a alma se conecta ao corpo físico através do cordão de prata. The reason why it's called that is because the spirits see it as a silver cord. O motivo que é chamado de cordão de prata é porque os espíritos enxergam como um cordão de prata. But the spirit body is also connected to the soul. Mas o corpo espiritual também está conectado à alma. But no spirit in the spirit world can see it. Mas nenhum espírito no mundo espiritual consegue enxergar essa conexão. Just like no physical person on earth can physically see their silver cord. Igual como nenhuma pessoa aqui no mundo físico consegue fisicamente enxergar o cordão de prata. To see the silver cord, you must be either a spirit or have developed the sense of seeing as a spirit person. Para enxergar o cordão de prata, ou você tem que ser um espírito ou tem que ter desenvolvido essa capacidade de enxergar através desse chakra. To see the cord of the spirit body connecting to the soul, you actually have to be a soul or be a spirit who can see the soul. Para enxergar a conexão da alma para o corpo espiritual, ou você tem que ser uma alma, ou você, a spirit person can see that connection? They can, if they develop their soul way of seeing. Ok, então, ou tem que ser um corpo espiritual que desenvolveu a capacidade de enxergar essa conexão entre o espírito e a alma. Now, very few people have ever developed that, and so that's why most spirits are not aware that there is a cord connecting them to their soul. Muito poucas pessoas ou almas desenvolveram essa capacidade, ou espíritos, né? Então, a maioria não sabe que existe essa conexão. And for that reason, most spirits don't believe there is a soul. E por isso que a maioria dos espíritos não acredita que existe uma alma, porque eles não conseguem enxergar. And they don't believe there is a cord connecting the soul. E não acreditam que tem um cordão que conecte com a alma. They call the spirit body the soul. E eles chamam o corpo espiritual de alma. But that is not what I am referring to. Mas não é isso que eu estou falando. There is a soul, half of the soul. Existe a alma, a metade. That is connected to the spirit body. Que está conectada ao corpo espiritual. And the other half of the soul. E a outra metade. Has its own bodies. Tem seus outros corpos próprios. That are created when two other people have sex. São criados quando outras duas pessoas fazem sexo. And create a physical body and a spirit body. E cria um corpo físico e um corpo espiritual. And these two people, e essas duas pessoas, are called soulmates. São chamadas almas gêmeas. You cannot choose your soulmate. Você não pode escolher a sua alma gêmea. God has already made your soulmate for you. Deus já fez a sua alma gêmea para você. And your soulmate will have very similar characteristics and attributes to yourself. E a sua alma gêmea vai ter características e atributos muito similares aos seus. Your soulmate can also be the same gender as yourself. Pode inclusive ser do mesmo gênero que você. But you cannot have three soulmates. Mas você não pode ter três almas gêmeas, cinco almas gêmeas. There's only one. Só uma.
Many of you might want five. Mas eu quero, muitos podem dizer eu quero cinco. Or not want the one that God made for you. Ou não quero a que Deus fez para mim. Now, as soon as this bodies are conceived, this little half of the soul is connected to those bodies. Então, logo que esses corpos sejam concebidos, essa metade da alma se conecta aos corpos. And if this soul does not stay connected to the physical body will automatically die. Se essa alma não ficar conectada ao corpo físico morre. And this is what causes some miscarriages. E isso que causa perder bebê. Aborto espontâneo. And there are conditions as to when that occurs, which I can explain. E existem condições de por que essas coisas acontecem, e ele vai explicar. But if we understand that this half of the soul, in this case I've drawn a feminine half of the soul, então se entendermos que essa metade da alma, nesse caso feminina, is connected to the spirit body of the feminine person, está conectada ao corpo espiritual dessa mulher. So it's a womanly body in the spirit state. É um corpo feminino no estado espiritual. And then it is also connected to the feminine body of the material person. E que também está conectado com o corpo feminino da pessoa. But in reality, these two are just organisms. Mas na verdade esses dois são só organismos. This is the real you. Essa é quem você é realmente. The soul is the real you. A alma é você, na verdade. Now the real you learns through its connection with these bodies. And the way it learns, o verdadeiro você aprende através das conexões com esses dois corpos. E a maneira que aprende, is there a senses in each body? So in this case, this body has a sense of sight. É através dos sentidos. Nesse caso, esse corpo tem o sentido da visão. Better do her long hair for him. There's a sense of sight, and this sense of sight gets transmitted through the cord into the soul. E através desse sentido da visão, a visão é transmitida através desse cordão para a alma. And it actually firstly goes via the spirit body. E passa pelo corpo espiritual primeiro. And then into the soul as an experience. E depois entra na alma como uma experiência. Everything you have ever seen is an image stored in your soul. Tudo que você já enxergou é uma imagem armazenada dentro da alma. And you in thousands of years time will be able to even remember this event. Daqui a milhares de anos você vai conseguir lembrar este evento. If you want to, of course. Se você quiser, é claro. Because sometimes we don't want to. Porque às vezes nós não queremos. Sometimes we think, oh, that was a pretty bad event. Ah, às vezes o evento foi ruim. I'd rather forget that one. Prefiro esquecê-lo. But everything that we ever experience is in the soul. Mas tudo que experimentamos ou vivenciamos está dentro da alma. Some of you have heard that referred to as the Akashic record. Alguns já escutaram como o registro akáshico. But it's actually a experience that is recorded in your soul. Mas na verdade é uma experiência que fica registrada dentro da alma. Every soul is a perfect recording mechanism. Cada alma é um mecanismo perfeito de gravar todas as experiências. So everything you have ever experienced will be there sitting in your soul for you to recollect at any time. Então tudo que você já experienciou vai estar dentro da sua alma para você observar novamente e lembrar novamente. So your physical body also has a sense of taste, touch and other sensations. Então o corpo físico tem outros sentidos, o do gosto, do toque. And all of those get processed through your brain into the silver cord, through the silver cord into the spirit body and the soul. E tudo isso é processado dentro do cérebro, passa pelo cordão de prata, passa pelo corpo espiritual, depois passa para a alma. So when you lose your physical body, então quando você perde o corpo físico, by dying, morrendo, por exemplo, you still have a record of every experience you've ever had. Você continua com toda a gravação de todas as experiências. And this tells you that your brain does not store the information. E isso demonstra que o cérebro não é o que guarda a informação. The information is actually stored in a different location.
Na verdade, a informação é armazenada num local diferente. And this is also the reason why a person can have a stroke. E esse é o motivo que alguém pode ter um AVC. And in the process of having a stroke, they lose a part of their brain's mechanism. E durante esse episódio, a pessoa pode perder um pedaço do seu cérebro. And another part of their brain takes up the memory. E a outra parte do cérebro pode começar a absorver essa memória. And they start remembering things again. E eles começam a lembrar de novo. And this is proof that the brain does not store the information. E essa é a prova de que o cérebro não armazena toda a informação. So, the physical body is the way in which the soul experiences the physical world. Então, o corpo físico é a maneira pela qual a alma vivencia o mundo físico. So now the soul has some experience. Agora a alma tem experiência. And now the soul is becoming self-aware. Agora a alma está tendo consciência de si. And now the soul is growing and learning and changing and determining for itself. Agora a alma está crescendo, está aprendendo e determinando as coisas por si mesma. Ask a question? Yes. Again. It's okay. It's beautiful to ask questions. Okay. Então, no caso, nós temos aí a alma gêmea. Então, uma das perguntas é: Deus coloca a alma gêmea perto da gente? So we have a soulmate, and does God place the soulmate near us? You place the soulmate near you or away from you. É tu que vai colocar a tua alma gêmea próxima ou distante de ti. And that happens by the emotions you have towards your soulmate. E isso tem a ver com as emoções que tu tem em relação à tua alma gêmea. If you have emotions where you give the soulmate a job, se você tem uma emoção que você acha que a sua alma gêmea tem que trabalhar, then the soulmate might not want that job. Mas talvez aquela alma gêmea não queira esse trabalho que tu quer para ele. And so they stay away from you. Então eles se afastam. When you are in a state where you love the gender of your soulmate perfectly, quando você chega num estado onde você ama o gênero da sua alma, or you have at least worked through a lot of the emotions as to why you don't love that gender. Ou você já trabalhou várias emoções do porquê você tem dificuldade de relação com aquele gênero. Then your soulmate is irresistibly drawn towards you. Então a sua alma gêmea vai ficar irresistivelmente atraída por ti. And God created this law of attraction between the soulmates. E Deus criou uma lei, a lei da atração que existe entre as almas gêmeas. And God's initial intention was that every soulmate would meet their soulmate on the earth. E a intenção inicial de Deus é que cada alma ia encontrar sua alma gêmea ainda na Terra. But the reality is, because of the different emotions we have, that most people meet their soulmate in the fifth dimension of the spirit world. Mas na realidade, devido às emoções que nós temos, a maioria das pessoas só encontra a alma gêmea quando atingem a quinta dimensão. And the reason why is because most the reason why that is the case, though, is because most people do not want to deal with their emotions about the opposite gender while they're on earth. O motivo disso é que a maioria das pessoas não querem lidar com as emoções que elas têm com relação ao sexo oposto ainda quando estão na Terra. So many times in a relationship on earth we have terrible emotions towards the opposite gender. Então, muitas vezes estamos numa relação e temos emoções horríveis com relação ao sexo oposto. And we create a lot of separation between the genders. E criamos muita separação entre os gêneros. And this causes us to be separate from our soulmate. E isso nos separa da nossa alma gêmea. We need to work through these emotions, and if we do, we will meet our soulmate on earth. Temos que trabalhar as emoções e se fizermos isso, ainda vamos encontrá-la na Terra. And many of you could meet your soulmate in the next few months if you wanted to, as long as you deal with those particular emotions. Vocês poderiam encontrar uma gêmea nos próximos meses, se quisessem, desde que trabalhassem nessas emoções que afastam. Tá. E no caso... Uma pergunta.
E no caso, né, essa, a função de termos alma gêmea, qual é? É a de crescimento? Por quê? What's the reason that we have a soulmate? Is it for us to grow? There are many reasons why God created a soulmate. One of the primary reasons is that God desired you to live a happy life by only needing one other person. Existem muitas razões, mas uma delas é que para você ter uma relação com uma pessoa e só precisar dessa relação a vida toda. And the reality is you do not need your family, nor your friends, nor any other person to have a happy life. E você não vai, na verdade, você não precisa da sua família, dos seus amigos, ninguém para ter uma vida feliz. You only need God and your soulmate. Você só precisa de Deus e da sua alma gêmea. Another reason why God created was because we have this desire, we may have a desire to grow, and our soulmate may not have a desire to grow. E outro motivo é que talvez uma metade tenha vontade de crescer e a outra não. So God is giving us two chances to grow. Então Deus está nos dando duas chances para crescer. So one half of the soul can grow and the other half of the soul will eventually be drawn into the same growth. Porque uma metade pode crescer e daí a outra vai ser atraída para aquela metade. The soulmate union is the most exquisite relationship you will ever experience aside from your relationship with God. Então, a relação de alma gêmea, a união de alma gêmea é a relação mais única que tu vai experimentar paralela com a relação com Deus. It is one person in two bodies. É uma pessoa em dois corpos. Which is something that Plato and Socrates taught nearly 3000 years ago. Que é algo que Platão e Sócrates ensinou há quase 3000 anos atrás. So these are very important principles to understand about our soul because they will help us understand what we need to do with it. E são princípios muito importantes para entender sobre a nossa alma, que vai nos ajudar o que nós temos que fazer. We want to grow our soul so that we become our experience becomes loving and joyful. Nós queremos que a nossa alma cresça e que nossa experiência seja amorosa e prazerosa. And we don't want to take actions or decisions that cause our soul to degrade in its condition. E não queremos que tomar decisões e ações que vai causar uma degradação da nossa condição. But what happens on earth many times is we cause our soul to degrade in condition. Mas muitas vezes o que acontece na Terra é que nós causamos a degradação da nossa alma. We arrive in the spirit world and we start to see the condition. E chegamos no mundo espiritual e daí começamos a enxergar a nossa condição. And then we start to grow. E daí começamos a crescer. It's far better to grow on earth than it is in the spirit world. É muito melhor crescer na terra ainda do que no mundo espiritual. So, let's talk a little bit about the soul and its growth. Vamos falar um pouquinho mais sobre a alma e seu crescimento. Sorry, you'd like to ask uma a question? Pergunta. Yep. É possível a gente fazer uma autoanálise e descobrir em que dimensão que a gente está? Porque ele falou de são sete dimensões e tem uma oitava espiritual. Is it possible to have a self-analysis and find out which dimension we are in, for example? It is possible, but unfortunately for most people, they're not able to do it. É possível, mas infelizmente para a maioria das pessoas não são capazes de fazer isso. To accurately see the condition that you are currently in requires you to accurately see yourself. Para tu conseguir apuradamente ver a condição que tu estás, tu tem que conseguir te enxergar por inteiro. And not only just to see yourself accurately from your own perspective, but from God's perspective. E não só ver a si mesmo através da sua própria perspectiva, mas da perspectiva de Deus também. So the biggest problem most people have is they cannot accurately see themselves from God's perspective. Então o maior problema das pessoas é que elas não conseguem ver a si mesmas da perspectiva de Deus, de como Deus vê elas. Humankind have become very arrogant and believe themselves to be better developed than they actually are. A humanidade se tornou muito arrogante e se acha que está mais desenvolvida do que na verdade ela está. And as a result of that, most of them inaccurately assess themselves.
Então, como resultado disso, a maioria das pessoas não consegue enxergar a si mesmo apuradamente. You see, we must understand God's perspective of love to accurately see ourselves. Então, primeiro tem que entender a perspectiva de Deus sobre amor para poder se ver realmente. And this is very, very different from humankind's perspective of love. Isso é muito diferente da perspectiva de amor que o ser humano tem. E você conhece alguém que já que tem essa dimensão de conhecimento de si, dessa grandeza? Do you know someone that has this accurate idea of themselves? The time when you have a perfectly accurate idea of yourself. O momento que tu vai ter uma ideia perfeita de si mesmo. Will be when you reach the eighth dimension. Quando você atingir a oitava dimensão. Currently there is no one on the planet who has reached that dimension. Atualmente não existe ninguém no planeta que atingiu esse nível. And in fact most people on earth pass into the first dimension. A maioria da humanidade quando morre vai na primeira dimensão. And this indicates there is a lot to learn about love. E isso indica que temos muito para aprender sobre o amor. There are many people who become overcloaked by spirits. If we're going to say, there are very many people who become overcloaked by spirits who think their condition is much better than it is. Então, existem muitas pessoas que recebem espíritos, que o espírito baixa nelas e que acham que elas têm uma condição muito maior do que elas têm na verdade. But the reality is their soul still carries the same unhealed emotions that most others have. Na verdade, a alma delas carrega a mesma quantidade de emoções doentes que a maioria das pessoas possuem. Now, I want to talk a little bit about this because it's important to understand how to measure your own progress. Eu quero falar um pouco mais sobre isso porque é muito importante de entender como que a gente pode medir o próprio progresso. So now we are on earth experiencing our life. Então estamos agora na Terra experienciando a vida. Every time we experience pain or suffering, this is God's feedback system telling us that we need to learn something about love. Então toda vez que sentimos dor ou sofrimento, esse é o sistema de feedback de Deus nos mostrando que precisamos aprender sobre o amor naquela questão. A person who is becoming developed in their soul, their bodies, both their spirit body and their physical body reflect the development. A pessoa que está desenvolvendo a alma, tanto o corpo físico como o corpo espiritual refletem esse desenvolvimento. If the person is developed in love, then the spirit body will be very bright. Se a pessoa está desenvolvida em amor, o corpo espiritual vai ser muito luminoso. If the person is not developed in love, the spirit body will be very dark. Se ela não é desenvolvida em amor, o corpo espiritual vai ser escuro. In addition, their body, their physical body will age. Além disso, o corpo físico envelhece. And as we age, we are approaching the true condition of our spirit body. E à medida que vamos envelhecendo, estamos nos aproximando da condição verdadeira do nosso corpo espiritual. So by the time we die, we have a very similar looking spirit body to what our physical body looks. Então, pela época que morremos, a nossa aparência física está muito parecida com a aparência do nosso corpo espiritual. A person who is growing truly in love will actually grow younger. Uma pessoa que realmente está crescendo em nível de amor vai ficar cada vez mais jovem. They will also have less physical problems. Vão ter menos problemas físicos. And they will also have less physical ailments in their body and they will create less accidents. Vão ter menos dores e vão vivenciar menos acidentes. And the more they progress in love, the less they will get sick. E quanto mais eles progridem em amor, menos ficam doentes. And eventually they won't get sick at all. E eventualmente não vão ficar mais doentes. And eventually they'll look around 25 years of age. E eventualmente eles vão chegar num ponto que eles vão parecer ter 25 anos. Without being sick at all. And what? Without being sick at all. Sem ficar doente, nunca mais. Now, of course, this does not happen to most people. É claro que isso não acontece com a maioria das pessoas. Most of us instead grow older, older, older. Our bodies get older and
more worn. A maioria de nós vai ficando cada vez mais velhos, o corpo vai ficando cada vez mais desgastado. And many of us, if it wasn't for pain medication, we would pass with a lot of pain. E a maioria de nós, se não existisse remédio para dor, nós iríamos morrer com muita dor. And this is an indication of how much our soul is denying issues of love. E isso é uma indicação de quanto a nossa alma está negando questões de amor. So the secret to the rest of our existence is about learning God's view of love and not our own. Então o segredo do resto da nossa existência é aprender a visão de amor que Deus tem, não a nossa visão de amor. Most of us want to impose our own view of love upon God. A maioria de nós quer impor a nossa visão de amor sobre Deus. Rather than accept God's view of love ourselves. Ao invés de aceitar a visão que Deus tem do amor para nós mesmos. And this is why the majority of the planet does not grow in love. E é por isso, esse é o motivo que a maioria das pessoas no planeta não crescem em amor. Because we have all of these concepts that are inside of us that we obtain from our families and our friends and our parents that are actually out of harmony with love. Porque temos todos esses conceitos que adquirimos da família, da sociedade, dos amigos que estão em desarmonia com o amor. And this is what the problem is that we face with the rest of our development. E está aí o problema que vamos encarar relativo ao resto do nosso desenvolvimento. Now, once we see pain and suffering as our feedback system, then we can also see that pain and suffering is caused by a lack of truth and love. Então, já que podemos ver que a dor e sofrimento é o sistema de feedback, ele nos mostra onde está a nossa falta de amor e falta de verdade. And this is not our concept of truth and love, but rather God's concept of truth and love. E esse não é o nosso conceito de amor e verdade, é o conceito de Deus de amor e verdade. And this is where we need to have a lot more openness to our own development. E aí que precisamos ter muito mais abertura sobre o nosso desenvolvimento. Unfortunately though, what happens is most people on earth feel that pain and suffering is normal. Infelizmente, o que acontece com a maioria das pessoas na Terra é que eles acham que a dor e o sofrimento é normal. And so they don't see it as a feedback system telling you that it's out, something's out of harmony with love. Então eles não enxergam como um sistema de feedback que algo está acontecendo por falta de amor. And because they don't see that, they don't change anything. E porque eles não enxergam dessa maneira, eles não mudam nada. And because they don't change anything, their condition degrades and degrades. And I call that the condition of the soul is, if we use the term, how do you translate soul condition? Alma. Alma. Soul condition. Condição de alma. That is what determines your happiness in your life. É isso que determina a felicidade na sua vida, a sua condição de alma. It determines what you attract in your life to yourself. Determina o que você vai atrair para você na sua vida. And it determines how rapidly you grow. E determina quão rapidamente você vai crescer. It determines what accidents you have. Determina os acidentes que vão acontecer. What sicknesses you get. As doenças que você vai ter. And what love life you have. E a vida amorosa que você vai ter. It determines everything about your life. Determina absolutamente tudo sobre a sua vida. And the soul condition is a sum total of your desires. Então, a condição de alma é o total, a soma total de seus desejos, passions, suas paixões, longings, suas aspirações, intentions, intenções. Did I spell that right, right for the English people? Beliefs, crenças, emotions, emoções. And so forth. E etc. If they are all in harmony with love and truth, se estão todos em harmonia com amor e verdade, then you'll have a very good soul condition. Então você tem uma excelente condição de alma. And you'll be attracting a lot of very, very good things. E você vai atrair um monte de coisas boas. If they are out of harmony in any way with love and truth, se estão em desarmonia de qualquer maneira com amor e verdade,
then you'll be attracting corrections. Você vai estar atraindo correções. That tell you something's wrong. Que avisa você que algo está errado. And this is very important to understand for your future existence. Isso é muito importante para compreender com relação ao futuro da sua existência. Now, many of you are getting quite tired, yes? Alguns de vocês estão ficando bem cansados, né? No? Yes? No? Do you want me to continue? Quer que eu continue? Yes, continue? Okay. I'm happy to continue. Now, as your soul grows in love, à medida que sua alma cresce em amor, it becomes able to enter different dimensional spaces. Ela se torna capaz de ingressar em diferentes dimensões. Without the help of any other person. Sem a ajuda de qualquer outra pessoa. So in other words, no spirits will help, need to help you. Nenhum espírito vai precisar ajudar você. It'll be just your condition and love that enables you to go to different dimensions. Será simplesmente a sua condição de amor que vai lhe permitir a entrar em outras dimensões. Every dimension has a boundary. Toda dimensão tem uma fronteira. That is a love-based boundary. Que é uma fronteira baseada em amor. And unless you reach that condition of love, you will never transcend that boundary. A não ser que você tenha atingido aquele nível, aquela condição de amor, você nunca vai transcender aquela fronteira. Now, many New Age spiritualists call this vibration. Muitos espiritualistas da nova era chamam isso de vibração. But you would be far better off calling it love. Mas seria muito melhor para você simplesmente chamar de amor. Because that is the vibration. Porque esta é a vibração. So it's far more important than rather than thinking about the metaphysical names. Ao invés de pensar em nomes metafísicos para as coisas, it's more important to think about the emotion of love. É melhor pensar na emoção do amor. And how often you feel it for yourself and for others. E quão frequente você sente amor por você mesmo e pelos outros. Because it's the love that raises your vibration. Porque é o amor que eleva a sua vibração. Now, each one of these conditions of love are like a barrier to your future development if you do not grow in love. Cada uma dessas, oh, can you repeat, please? And each boundary, cada fronteira, is a you cannot transcend this boundary. Você não pode transcender essa fronteira. Unless the soul, a não ser que a alma, grows in love, cresça em amor, in order to get over the boundary, para poder passar pela fronteira. This is why many people on earth pass into the first boundary in this area of the spirit world called the first dimension. É por isso que a maioria das pessoas passam para o outro lado diretamente para a primeira esfera. It's also called the first sphere. Primeira esfera é outro nome que é dado. And many people pass into that location from the earth. In fact, almost everybody who has ever lived has passed into that location. Na verdade, a maioria de quase todas as pessoas que já viveram na Terra passam para esse local. It is a very rare event for a person to pass into the second sphere from the earth at the moment. É muito raro que alguém entre na segunda esfera da Terra nesse momento. And the reason why is because there is very little development of love on the earth itself. Porque existe muito pouco desenvolvimento em amor na Terra nesse momento. And this is what we need to come to terms with. É isso que temos que entender e aceitar. Yeah. You wanted to ask Mary something? I just had the feeling that people would like to know how they can grow in love. What creates this soul condition and how can they grow? Because it seems like a big sentence to go to the first sphere and how do we grow beyond there? Ela quer que ele explique porque ela está sentindo que vocês querem saber como que se pode crescer em amor. There are two ways to grow in love. Existem duas maneiras. Only two. Somente duas. Many people think there are thousands of ways or millions of ways. Muitas pessoas acham que existem milhares de maneiras. But all of the different millions of ways that man has created to grow in love all come to one way.
Mas todas as maneiras que a humanidade criou para crescer em amor acabam ficando uma só coisa. And then there's another way, one other way. E tem mais uma outra maneira também, são duas. And I'd like to discuss both with you. E eu quero discutir sobre essas duas com vocês. Now, one way is very fast. Uma maneira é muito rápida. In comparison to the other way. Quando se compara com a outra. Which way would you like to know about first? Qual é a maneira que vocês preferem saber primeiro? Okay. For many of you, you have already been growing the slow way. Para a maioria de vocês, vocês já vinham crescendo da maneira lenta. And this slow way is very frustrating. E essa maneira lenta é muito frustrante. Yeah. And a lot of times you even see yourself doing something unloving and go, oh. E muitas vezes você vê que fez uma coisa errada. And then you go, there I go again. Ah, e lá eu estou fazendo de novo aqui. Being unloving again. And the reason why is because there's something that causes us to act unloving. O motivo é que tem algo dentro de nós que faz com que agimos dessa maneira. And to actually easily change in love. E, na verdade, para mudar o nível de amor facilmente, we need to get rid of the unloving, the cause of the unloving feeling inside of us. Temos que retirar a causa da emoção negativa que existe dentro de nós. And this is what the fast way does. E essa é o que a maneira rápida faz. The slow way asks us to work on the cause without removing it. A maneira lenta pede que trabalhemos na causa sem removê-la. By dealing with the painful effects of the cause continuously. Lidando com os efeitos dolorosos da causa continuamente. So what I would like to do is show you the fast way and then perhaps we'll show you the slow way. Primeiro as well. Ele quer mostrar a maneira rápida e depois ele vai falar um pouco mais da lenta. So you can tell the difference between both. Para vocês poderem observar a diferença que existe entre as duas. Yep. Okay. The first, remember I said that you are a soul. Lembra que eu disse que vocês são uma alma? And that is the real you. E isso é quem você é realmente. Not your physical body, not your spirit body. Não o seu corpo físico e nem mesmo o seu corpo espiritual. Your soul is the real you. A alma é você. The way this soul communicates with God is by doing what is called a soul-to-soul communication. Então, a maneira que a alma comunica com Deus é o que se chama comunicação de alma a alma. Soul to soul. De alma a alma. Now, the soul is the thing that experiences emotions. A alma é aquilo que vivencia as emoções. All of you are very used to emotions. Vocês todos estão acostumados com emoções. And in Brazil, you are very good at them. E vocês no Brasil são muito bons nisso. Yes? Yeah. It's by your emotions that you connect with God. E é através das emoções que você vai conectar com Deus. It's not by your thought. Não é através do pensamento. It's by your feelings. É através da emoção. Okay. When you have a strong desire to connect to God, quando você tem um desejo muito forte de se conectar com Deus, there's an energy that comes from God. Existe uma energia que vem de Deus. That connects to your soul. Que se conecta à sua alma. This energy is like a pipe. Essa energia é como um tubo. It's like a tube that things can be put down. Onde coisas podem ser enfiadas através do tubo. This energy in the first century I called it the Holy Spirit. Essa energia no primeiro século eu chamei de Espírito Santo. It's also only going to connect to you when you are in truth. E só vai conectar com você quando você está vivendo a verdade. So it has to be a true feeling you're feeling. Tem que ser uma emoção, um sentimento verdadeiro. Not a manufactured feeling. Não uma emoção criada, falsificada. So it can't be falsified in any way. Não pode ser falsificada de nenhuma forma. God is the best false detector. Deus é o detector de falsidade melhor que existe. Yeah. So there we have it. Now we have the Holy Spirit. When this soul now has an emotion of longing. Então aqui temos o Espírito Santo, enquanto essa alma tem um desejo, uma emoção, uma inspiração. And it'll be longing for God's love.
um desejo pelo amor de Deus. Then that draws love through this connection. Então isso faz, puxa o amor através dessa conexão. Into the soul. Para dentro da alma. And you will actually feel immediately completely overwhelmed. Você vai imediatamente se sentir tomado por emoções fortes. And if you're receiving divine love, you will instantly go into crying a lot. E se você está realmente recebendo o amor divino de Deus, você vai começar a chorar instantaneamente. Now, most people don't want to cry a lot. A maioria das pessoas não querem chorar muito. So they stop it. Então eles param o processo. Which stops the whole connection. Que para a conexão. Right? So we need to understand that this Holy Spirit, which is a spirit of truth, então temos que entender que o Espírito Santo, que é o Espírito da verdade, only connects to us when we desire this love. Só conecta com a gente quando desejamos esse amor. And it has to be a true desire. E tem que ser um desejo verdadeiro. A desire you actually feel desejo in your heart. Que você está sentindo dentro do seu coração. Yep. And once that happens, then this love can flow. E uma vez que isso acontece, esse amor pode fluir para você. Now, when this love flows into the heart, there are some conditions of the love flowing. Quando esse amor está fluindo para dentro do coração, existem algumas condições do fluxo desse amor. And these are not God's conditions. E essas não são as condições criadas por Deus. But there are conditions that have to be ready in your soul for it to flow. Existem são condições que têm que estar prontas dentro da sua alma para que o fluxo aconteça. If you are blocked to God in any way, se você tem qualquer tipo de bloqueio com relação a Deus, in that particular moment, the love cannot flow. Naquele momento, o amor não pode fluir. So we have to open our heart to God. Então nós temos que abrir o nosso coração para Deus. Instead of resisting God. Ao invés de resistir a Deus. We also need to be in a state where we're honest and truthful with ourselves. E também temos que estar no estado em que somos honestos e verdadeiros com nós mesmos. So you will get more response from God if you're angry with God. Você vai ter mais resposta de Deus se você está bravo com Deus. Than if you think you're not angry with God but you really are, or you act. Ou se você acha que não está bravo com Deus e realmente está, ou está agindo como se não estivesse bravo e realmente está. You see, God wants a truthful interaction with you. Deus quer uma interação baseada na verdade com você. He doesn't want it to be false or deceptive. Ele não quer que seja falsa. So if there is a real feeling inside of you that you are angry with God, then God wishes you to express that. E se existe um sentimento de raiva com relação a Deus, Deus quer que você expresse esse sentimento. And in the honesty of the expression comes the relationship. E na honestidade da expressão vai acontecer a relação. So this is where most people think that they're most people believe they're doing the right thing when they're trying to falsify their. E aí que as pessoas acham que estão fazendo a coisa certa quando estão falsificando uma emoção. Yep. With God we need to be purely honest. Com Deus precisamos ser puramente honestos. Now, the fastest way to become more loving, a maneira mais rápida de se tornar mais amorosos, is firstly to pray. É primeiro a oração. And prayer is the longing for God. E a oração é o desejo por Deus. It's not words. Não são só palavras. It's the feeling of longing for God. É um sentimento de desejo por Deus. But we also need to pray for some things. Mas também precisamos rezar para algumas coisas. We need to pray to get out of denial. Precisamos rezar para sair da negação. There are many beliefs that we currently have that we believe are true. Existem muitas crenças que acreditamos que é verdadeira. And we're not aware that from God's position they are false. E não temos consciência que da posição que Deus enxerga elas são falsas. So one of the things we need to long for is to be shown the truth from God's perspective. Outra coisa que precisamos orar é que Deus nos mostre a verdade a partir da perspectiva dele. Once we get out of denial, we will go into anger generally. Geralmente quando saímos da negação, entramos na raiva. Because what we believe to be true isn't the truth. Porque descobrimos que aquilo que acreditávamos que era verdade não é a verdade. And most of us get pretty upset about that. E a maioria fica chateado com isso. Right? So we go into anger. And then under the anger we will notice there is fear. E abaixo da raiva vamos ver que existe o medo.
And then we need to allow ourselves to go through this fear. E temos que nos permitir a sentir esse medo. But we need to experience it as an emotion. Mas temos que vivenciar como uma emoção. Not just a thought. Não só um pensamento. Because remember, the way we connect with God is through our emotion. Que a maneira que nos conectamos com Deus é através das emoções. Not with our thoughts. Não com o nosso pensamento. So this is where most people make the mistake. They feel they can connect to God with their thought. Without involving their emotion. É aí que as pessoas cometem erros. Elas acham que podem conectar com Deus através do pensamento sem o envolvimento das emoções. And this is not possible, actually. Isso não é possível, na verdade. You can connect to many spirits in the spirit world using your thoughts. Você pode conectar com muitos espíritos do mundo espiritual através do pensamento. But you will not be able to connect to God without connecting with your emotion. Você não vai conseguir se conectar a Deus sem se conectar através das emoções. Yep. And it needs to be an emotion that comes from a place of integrity, purity and desire. E tem que ser uma emoção que venha a partir da integridade, da pureza e do desejo. Okay, so now we are praying, we are longing for God to show us where we don't see, what we don't see. Então agora estamos orando e pedindo para Deus para nos mostrar o que nós não enxergamos em nós. It's the things we don't see that prevent our relationship with God. São as coisas que nós não conseguimos enxergar que impede a conexão com Deus. It's also the things we don't see that prevent us from growing in love. E também essas coisas que não enxergamos é que nos impedem de crescer em amor. And this is where it involves our entire life. E aí que envolve a nossa vida inteira. And in the first century I called it the way. E no primeiro século eu chamava de o caminho. Because it was a whole way of life. Porque era um caminho, uma maneira de viver. It's not a religion. Não é uma religião. It's the way you live the rest of your life. É a maneira que você vai viver o resto da sua vida. And if you live your rest of your life that way, things change very rapidly. Se você viver o resto da sua vida dessa maneira, as coisas mudam rapidamente. Now there's much more than we can talk about because underneath the fear is the emotion that causes most of our unloving behavior. Vamos falar muito sobre isso porque abaixo do medo existe a emoção que causa a maioria das nossas atitudes em desarmonia com o amor. While this emotion of grief remains within us, enquanto essa emoção de pesar permanece dentro de nós, de tristeza, and we're afraid to feel it, e temos medo de senti-la, we finish up acting out of anger and denial. Acabamos agindo a partir do medo, da raiva e da negação. And when we act in those ways, e quando agimos dessas maneiras, we create a lot of unloving actions. Criamos muitas ações em desarmonia com o amor. And every time we create an unloving action, e toda vez que agimos de maneira negativa, sem amor, remember there will be pain and suffering. Vai resultar em dor e sofrimento. For ourselves and for others. Para nós e para os outros. Every time. Toda vez. When we choose to experience this emotion, quando escolhemos vivenciar essa emoção, and choose to experience that and that, e escolhemos vivenciar essa e essa emoção também, we will never act unlovingly again. Nunca vamos agir de maneira contrária ao amor novamente. But we have to experience it rather than avoiding it. Nós temos que vivenciá-las ao invés de evitá-las. Every time you avoid those emotions inside of yourself, toda vez que você evita essas emoções dentro de você mesmo, and avoid the responsibility of feeling them, e evita a responsabilidade de sentir e tê-las dentro de você, then we project them outwards onto the universe. Então nós acabamos projetando essas emoções para todo o universo. And we damage other people in the universe. E causamos danos às outras pessoas do universo. When we feel them inside of ourselves, quando sentimos elas dentro de nós, then we can grow. Aí podemos crescer. The fastest way to do this is through engaging this relationship with God and entering a state of what is called repentance. A maneira mais rápida de fazer isso é obter essa relação com Deus e entrar no estado que se chama arrependimento.
Repentance is a state where we want to know what's unloving within ourselves. Esse estado de arrependimento é onde queremos saber o que realmente está em desarmonia com o amor que existe dentro de nós. And we'd like God to help reach in and take away that the reason why we are unloving. E deixamos Deus entrar dentro de nós e tirar a causa que nos torna desamorosos. But to pray for repentance, we need to recognize what's unloving. Mas para poder rezar pelo arrependimento, primeiro temos que reconhecer o que está em desarmonia com o amor dentro de nós. So you have to have a desire to be humble enough to experience the reason or understand the reason why we're unloving. Você tem que ter o desejo de ser humilde o suficiente para entender e experienciar o motivo que você está em desarmonia com o amor. And that's where most people do not want to go. E é aí que a maioria das pessoas não querem fazer. And that's why most people do not enter this relationship with God while they're on earth. E é por isso que a maioria das pessoas não obtém essa relação com Deus enquanto estão na Terra. Because it's very, very challenging emotionally. Porque nos desafia emocionalmente muito. And it requires a deep humility to see everything that you've done wrong inside of yourself. Requer uma humildade profunda para enxergar tudo que você já fez. So we have to come face to face with ourselves. Temos que ficar cara a cara com nós mesmos. We have the microphone. Bom, tudo isso é muito complexo, mas é maravilhoso. It's all very complex but wonderful. Desde a Idade Média, desde antes da Idade Média, quando era chamada Idade das Trevas, né? Since before Middle Ages, when it was called the Dark Ages. Quando foi introduzido na nossa cultura, de modo geral, o pecado, a culpa e a punição, não? Que aí tudo virou recompensa e castigo. When they introduced the idea of guilt, sin, punishment. Claro que muitas pessoas que tinham autoridade religiosa. Of course, many people that had authority, religious people that had authority at the time. Introduziu isso como uma forma de manipular o ser humano para benefício próprio. They introduced that in a way to manipulate human beings in their own benefits. Isso é um grande pecado com a humanidade, óbvio, né? That's a great sin with humanity. It is. E aí, atualmente a gente vê grupos evangélicos, não? Pregando a presença de um ser que você ainda não falou dele aqui. So it says that some groups, Christian groups, are talking about the presence of a being that you have not mentioned here. Que é o tal do demônio, o tal do capeta. Demon. Anticristo. Satan. Ele é um anjo dissidente da criação. He's o que, que esse demônio na verdade é? What he wants to know, who is this? Is he an angel that fell off? I don't know where. Pois isso é uma grande manipulação. Então o que Good nós question. Vemos na humanidade é que seres humanos manipulando outros seres humanos para benefício próprio em função dessa coisa misteriosa também da qual você está falando. Yeah, he's saying that what we see in the world are human beings manipulating other human beings in their own benefit using spirituality. I agree. I agree. Concordo. And let's say categorically there is no devil. Não existe demônio. Okay. But must there are many very dark people who used to live on earth who have arrived in the spirit world in a lot of darkness and in an unloving condition. Mas existem pessoas muito escuras que viviam na terra, que morreram, foram para o mundo espiritual em condições muito escuras. And they try to influence people on earth and hurt people on earth. Eles tentam influenciar as pessoas na terra e machucar as pessoas na terra. And many times because of many people's fear on earth. E muitas vezes por causa do medo que as pessoas têm aqui na terra. Those spirits are successful in their manipulations. E esses espíritos têm sucesso em suas manipulações. In the first century there is a record of there are many records of me in the Bible having conversation with these spirits.
No primeiro século existe muitos registros na Bíblia de quando eu conversava com esses espíritos. And these spirits exist in all areas of the world, and they are people who are yet to completely pass over into the spirit world. Existem muitos desses espíritos ao redor do mundo e eles ainda têm que passar para o mundo espiritual. And many of them have become what you might have heard of the term earthbound. Muitos deles se tornaram o que vocês podem ter ouvido falar como, em inglês, earthbound é presos na terra, grudados na terra. And these earthbound spirits, there are over 22 billion of them at the moment. Existe mais de 22 bilhões deles no momento. They influence the earth in many ways. E eles influenciam a terra de diversas maneiras. There is also a very positive influence coming from the spirit world. Existe também uma influência muito positiva que vem do mundo espiritual. And so we get this feeling of evil and good, evil versus good. E sentimos essa coisa do mal versus o bem. It's the darker spirits who have very evil intentions. São os espíritos que têm intenções muito maléficas. Just like they had on earth. Exatamente como eles tinham aqui na Terra. And they've yet to change. E ainda eles vão ter que mudar um dia. Even though many of them are in terrible amounts of pain and suffering. Mesmo que ao mesmo tempo eles estejam sentindo terríveis sofrimentos e dores. And there are many bright spirits who used to live on earth who have now become bright in the spirit world. Existem muitos espíritos luminosos que viviam na Terra e se tornaram mais luminosos ainda. And they're trying to influence the earth in a positive direction towards love. Eles estão tentando influenciar a Terra num caminho positivo em direção ao amor. And there are many billions of those. Existem bilhões deles também. As well. So it's very so this feeling that we have on earth that it's good versus evil is actually something that is going on because of the influence of these spirits. Então essa sensação do mal versus o bem que sentimos aqui na Terra realmente está acontecendo e é por causa desses espíritos. And even in our own day-to-day life, some of the choices we make that are not loving are influenced by these more evil spirits. Então, mesmo na nossa vida, no dia a dia, muitas das nossas escolhas que não são amorosas são influenciadas por esses espíritos. And then some of the choices that we make that are loving are influenced by these good spirits. E as escolhas que fazemos que são amorosas são influenciadas pelos espíritos mais luminosos. Yeah. But there is no ruler of the demons. Mas não existe ninguém que mande nos demônios. There is no Satan, no devil. Não tem Satã ou o diabo. But if you meet some of these very nasty spirits, mas se você acabar encontrando esses espíritos ruins, you might think of him as a devil. Você pode até achar que ele é o demônio ou o diabo. Because some of them are very nasty. Porque alguns deles são muito ruins. But the only way a nasty person has power over us is by us being in fear of them. Mas a única maneira que um espírito maléfico pode, ou uma pessoa ruim também, pode ter influência sobre você é através do seu medo. If we do not have any fear of a nasty person, then the nasty person cannot change our mind on any subject. Se você não sente medo de pessoas assim, então nenhuma pessoa pode mudar o seu pensamento. And also the nasty person can't cause us to do things that are nasty. Também não podem forçar a gente ou nos influenciar a fazer coisas ruins. So the truth is there are as would sure. Existe a possibilidade, então, de pessoas mediamente boas, não, usar esses espíritos para invocá-los para prejudicar outro, como fazer feitiço, coisa desse tipo? Ok. Is it possible that people that are at average level of goodness call upon these evil spirits to do some kind of incantations or voodoo and affect people? Certainly, and there are many practices on earth today that open a person to the influence of darker spirits. Existem muitas práticas no mundo hoje que abrem a pessoa para a influência desses espíritos mais maléficos. Drinking alcohol, for example, opens people to darker spirits. Beber álcool abre a pessoa para esses espíritos mais escuros. And this is why many people on earth who drink alcohol eventually do things they are not proud of.
E por isso que as pessoas que bebem às vezes fazem coisas que eles não sentem orgulho de fazer. Often many drug taking is about spirit influence. Também o uso de drogas tem a ver com a influência desses espíritos. There is a lot of sexual promiscuity that is about spirit influence. A promiscuidade sexual também tem muito a ver com esses espíritos. Because spirits can actually share in all of the feelings involved with drugs, drinking and sex. Porque esses espíritos podem compartilhar as emoções de quem está usando a droga, quem está bebendo e quem está fazendo sexo. In South America here you have too the practice of voodoo. Aqui na América do Sul tem a prática do voodoo. Here we call macumba and there are many names. Yes. And there are many practices in those spiritual practices that involve harming other people. E há muitas práticas desse tipo que envolve danificar ou machucar outras pessoas. And these are all engaging these dark spirits. E isso tudo envolve esses espíritos maléficos. In addition, there are many religions on the planet that support war. E além disso, existem muitas religiões no planeta que apoiam as guerras. And these religions are being influenced by darker spirits. E essas religiões também estão sendo influenciadas por esses espíritos escuros. On top of that, there are also many politicians who are very dark in the way they act. Além disso, existem muitos políticos que são muito escuros na maneira que agem. And they also are influenced by dark spirits. Eles também estão sendo influenciados por esses espíritos escuros. So there is a lot of spiritual influence that we have upon the planet that most people are unaware of. Existe muita influência desses espíritos no planeta e a maioria das pessoas não tem consciência disso. And when you can see spirits, you can actually see the spirits that are interfering with each person. E quando você consegue ver os espíritos, você consegue ver os espíritos que estão interferindo e se comunicando com cada pessoa. And in fact many times spirits even get us to ask questions and some of your questions. Os espíritos pedem para a gente fazer perguntas também. So even now, right now, there are many spirits in the spirit world who know less about the spirit world than you do. Agora nesse momento tem muitos espíritos no mundo espiritual que sabem menos sobre o mundo espiritual do que vocês. And that's not surprising, but knowledge does not automatically come just because we pass. Isso não é surpreendente porque o conhecimento não vem automaticamente simplesmente porque a pessoa morreu. We have to seek for truth if we're ever going to find it. Temos que buscar a verdade se vamos encontrá-la. So many of the dark spirits have not sought truth and they do not want love. And so they remain dark and still doing some very evil things. Então, a maioria dos espíritos não buscaram a verdade, eles não querem amor, eles continuam escuro e fazendo coisas maléficas. Then there is a very large group of spirits, much larger than the dark evil spirits, that just don't know what to do. E existe um grupo muito maior do que os dos maléficos que simplesmente não sabem o que fazer. And so they come to Earth because they don't know what to do in the spirit world. Então eles vêm próximo da Terra porque eles não sabem o que fazer lá no mundo espiritual. So they come to Earth and have the kinds of experiences they would normally have on Earth. It's just that not many of us can talk to them. Eles vêm para a Terra e continuam tendo as experiências que eles tinham enquanto estavam vivos e nós não conseguimos falar com eles. But the reality is that there's three times more people on Earth that are invisible than there are visible. A verdade é que existe três vezes mais pessoas invisíveis na Terra do que as visíveis. And so they have plenty of people to talk with and interact with. Então eles têm muita gente para interagir e falar. Yeah. So this concept of the devil came from a desire to control people. Esse conceito do diabo veio de um desejo que alguém tinha de controlar as pessoas. And this concept has been a very damaging concept to many people. Esse conceito danificou muito as pessoas. Because they believe that they can be influenced by a devil. Porque eles acreditam que podem ser influenciados por um demônio, mas eles não podem. And they are so afraid of discovering new truth just because the devil is in it. E eles morrem de medo de descobrir novas verdades porque simplesmente porque o diabo existe. So it's a great way to control people into a certain way of thinking. Então é uma forma incrível de controlar as pessoas para uma maneira única de pensar. And it's sad on the earth that we choose a fear-based belief over a love-based belief.
E é triste que na Terra nós escolhemos um sistema de crenças baseado em medo, ao invés de escolhermos um sistema de crenças baseado no amor. And in fact, that choice has caused us lots of pain. E por causa dessa escolha sentimos muita dor, muito sofrimento. All through the dark ages that you mentioned, there has been huge amounts of pain caused by people's belief systems that are out of harmony with love. Então, desde desse século que tu mencionaste, can you repeat, please? There's been a huge amount of pain caused by people's belief systems out of harmony with love. Então, criaram muito sofrimento baseado nesse sistema de crenças que não era baseado em amor. And these kind of painful beliefs, such as hellfire, torment, that you can never get out of hell, these are all very damaging to people. There are many people in the spirit world who don't know what to do. E essa crença de que existe inferno, fogo do inferno, isso fez com que muitas pessoas que estão no mundo espiritual não saibam o que fazer. And you know, they don't know what to do because they've never been taught the truth. Eles não sabem o que fazer porque nunca ensinaram a verdade para eles. So religions have a lot to answer for in teaching people falsehood while on earth. Então as religiões têm muito o que responder por ter ensinado falsidades aqui na Terra. Because it causes pain for those people not only while they're on earth but also in the spirit world. Porque não causa só dor enquanto as pessoas estão vivas, continua causando dor depois que elas morrem. Quer trocar um pouquinho? Now, I must ask, how are you handling? Yeah, I think now I need to stop. You need to stop. Our translator needs to stop soon. Now it's getting quite late, so these are many subjects that I would like to cover with you tomorrow. But I would like to give you more information tomorrow about the spirit world and reincarnation, and we integrate these principles. Então, ele quer falar muito amanhã sobre o mundo espiritual e reencarnação e integrar esses dois princípios. And we need to give our translator a rest. E nós precisamos dar um descanso para a tradutora. Ok, fala. Qual a pergunta? Just two more questions, is that? Okay. And that's it. Não, é simplesinho. Qual a origem do mal? Aonde que isso é criado? Se Deus é amor e cria só amor, como surgiu isso? The origin of evil. How was it created if God is only love? I think I answered that question earlier, but revise it just briefly. Okay, ele já respondeu isso mais cedo, mas ele vai dar uma resumidinha. The condition of the earth came about because mankind chose to act out of harmony with love. A condição da humanidade existe porque os seres humanos escolheu agir em desarmonia com o amor. God does not force you to love. Deus não força ninguém a amar. Because if he forced you to love, then you would have no free will. Se ele forçasse as pessoas a amarem, elas não teriam livre arbítrio. She wants to fix the question. O que eu estou querendo dizer é o seguinte: de onde que veio para nós humanos esse sentimento do mal, se não tinha na referência? De onde vem essa referência para a gente escolher o mal? Qual que é a tentação? Quem criou isso? What's the temptation? Where did this reference of us choosing evil come from? It came from the one underlying desire. Repeat? It came from one primary underlying desire. Veio de desejo em específico. It's the desire to be self-reliant. É o desejo de contar e depender somente de si. Oh, do primeiro casal, Amon e Amen. So once we choose to be self-reliant, we now have all the worries of what that causes. Momento que decidimos contar só com nós, agora nós temos todas as preocupações que isso causou. And then we go into fear. E aí entramos no medo. And once we are in fear, we do things that are evil. E quando estamos sentindo medo, fazemos coisas maléficas, coisas ruins. Now we could choose differently, but many of us do not. Podemos escolher diferentemente, mas a maioria não faz isso.
We want to have self-reliance because we think that self-reliance is powerful. Que nós queremos ser, contar conosco mesmo, queremos ser dependentes de nós, autossuficientes, porque achamos que isso é algo poderoso, que teremos poder sendo assim. But it is the least powerful place we could be. Mas é a posição de menor poder que podemos estar. And it causes all of humankind suffering. E causa todo o sofrimento na humanidade. Qual a orientação que você pode dar para uma pessoa ou para as pessoas que começam a ver esses espíritos, às vezes vê que estão próximos de outras, que estão afetando? What's your guidance towards a person that can see spirits affecting other people? E é claro que nós humanos, quando começamos a desenvolver essa visão, essa percepção, primeira reação é medo, né? A gente fica inseguro, reza, pede pela gente, pede pelos outros. Mas, enfim, que orientação que ele dá para esse tipo de pessoa, para que ela não bloqueie a visão, ou ela deve bloquear? That generally, when a person starts seeing spirits, they get scared, they start praying, asking for protection. Mm-hmm. What kind of guidance could you give a person that has this ability or is developing this ability of seeing spirits? That is something I would love to discuss tomorrow with you, because in this section about spirits, because our relationship with spirits is quite important in our life. Remember that these are just people. Ele quer falar muito sobre isso no momento que ele for falar de espíritos, porque isso é muito importante, e lembrar que espíritos são simplesmente pessoas. And because they are just people, they often have very similar emotions to what people on earth would have. E porque eles são só pessoas, eles têm emoções bastante similares com as pessoas da Terra. And so what we need to do is to understand them better and know the truth of what is going on. Então, o que é importante é entendê-los de uma maneira melhor e entender o que está acontecendo. But of course, there can be negative influences, and so we need to discuss those in a lot more detail than we'll do tonight. E é claro que pode existir influência negativa, e isso nós precisamos discutir com maiores detalhes. And if Mary is feeling better tomorrow, we might even do some channeling of some of those spirits for you. E se a Mary estivesse se sentindo melhor amanhã, poderemos fazer algumas canalizações com esses espíritos. So then you can talk to them and ask them questions yourself. E vocês podem fazer perguntas diretamente para eles. So I feel tomorrow can be a very interesting day. We start again tomorrow at 1 p.m. Começamos a 1 hora amanhã. You call that 1300? Or 13 se chama hours. 13 horas. Not 1300, 13 hours. 13 hours, yeah. And tomorrow, what we'll try to do is extend our discussion today into belief systems that you may have already had. Então, amanhã nós vamos estender a nossa discussão e falar sobre sistemas de crenças que vocês já podem ter. And we'll try to answer all of those questions for you in a nice, concise manner, as best as we are able. E vamos tentar responder todas essas perguntas de uma maneira concisa e positiva. Yeah. So I'd like to thank you for your time today, and I look forward to seeing many of you tomorrow if you can come. Quero agradecer pelo tempo de vocês e espero vê-los amanhã, muitos de vocês amanhã. Thank you. Thank you. And we'd like to thank our translator for us. Eu quero agradecer our microphone handlers and all of those people too. Thank you.